Bate firme na bola o goleirão do clube do Náutico Capibaribe. É o toque de cabeça do Everton. Avança. Danilo Pires. Entregou a bola pro Everton, que faz o lançamento até o ataque. Danilo Lins. Aí o Thales. Vai fazer a inversão da esquerda para a direita com o João Paulo. Everton entrega para o João Paulo. Aí João Paulo. Bola espirrada para ali, chegou o Everton. Ganhou, dominou. Aí o Danilo Pires. Pô no meio. Ailton jogou para dentro da área, chegou tirando por ali o Everton. Patrick já bateu o lateral. O Felipe Azevedo recebeu de volta o Patrick, botou na frente, foi pro chão, ficou pedindo o pênalti. O Emerson Sobral estava de frente pro lance, nada marcado. Danilo na cobrança, jogou na frente para o jogador camisa 7, rubro-negro, o Ananias. E aí o rubro-negro ficava pedindo toque de cabeça do Everton. Fez o primeiro gol do Sport Recife. Aí o Bruninho. Foi uma jogada que o Sport. Mais uma vez o Diego Teles. Joga atrás com o Everton. Adriano. Wagner Rosa. Everton. Adriano, passe no meio para o Danilo Pires. Aí o Pires tentou o toque de calcanhar, ela ficou com o zagueirão do central, o Alisson. Jean Batista, ajeita no peito, Alisson. Passe na frente para o Guedes não entendeu. Quem correu atrás dela foi o Tarciano. Everton. Jogou a bola em cima do Tarciano e ganhou um tiro de meta para o Central Esporte Clube. Tenta armar o contra-ataque o Jefinho. Bola na dividida, por baixo chegou o Everton. Toca na bola, é lateral para o Porto. Quirós, toca de cabeça, ela vai saindo pela lá, tocou pro Tarciano. Ajeitou pro Felipe Almeida na entrada da área, pro Quirós, dominou, pode marcar o segundo, bateu! Passou à direita, pegou no poste, o desvio e o árbitro marca escanteio para o... Antes está cansado, e aí colocar um sangue novo no time, Luiz Fernando também um meia, que tem, não tem a mesma velocidade. Almeida, bola na área para o Tarciano, subiu e tirou de cabeça Everton. Para o Rio Branco. Evitar ali o Vitor, não deu certo. Sai para jogar, portanto, o Rafinha. Boa enfiada do Rafinha para o Gabriel. Também atentou para o Raul. Raul na tentativa ali, mas ganha melhor a defesa do Rio Branco. Quem fica...
e o 15 de novembro de Piracicaba, jogando pela Copa Paulista até que tentou. Mas foi o Rio Branco quem saiu com a vitória no último domingo no Décio Vita. Everton, de cabeça, fez o gol do Rio Branco. 1 a 0.